Olá, amigos, bem-vindos a mais um programa Papo Gourmet. Quando alguns ouvem falar de oratória, logo pensamos em algo erudito, antigo e até ultrapassado. Mas a bem da verdade é que desde os tempos antigos até os dias de hoje, falar em público é um grande diferencial competitivo em um mundo onde a comunicação é cada vez mais exigida. E para falar sobre o assunto, o nosso convidado de hoje é o professor João Passos, professor de oratória, e que recentemente lançou um livro, Como Falar em Público, Manual de Oratória Prática para Iniciantes. Então nós vamos ter bastante assunto com o professor, que vai nos esclarecer a respeito da oratória, que já vem há séculos. Você não imagina o quanto isso é antigo, né? Quanto tempo já se fala em oratória, já se pratica a oratória. Para a nossa culinária, faremos uma salada muito gostosa, com folhas coloridas, com alguns ingredientes diferentes, um pesto de rúcula com torradinhas e um toque de camarão para dar um diferencial na nossa salada. Nós vamos chamar agora o comercial e já voltamos com vocês. Até já!